Oi, eu sou o Wendel, bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Esse vídeo é diferente, é especial, porque eu tô com dois dubladores incríveis aqui. Onde é que eu tô? Tô com a Bruna. Olá. E com o Felipe, que na verdade são meus alunos, né, do Liberte Sua Voz, que a princípio é um curso de comunicação, mas vocês perceberam que na verdade é muito mais do que isso, né? Sim. Não é de conversar, falar, não é só perder a timidez. É, na verdade, eu liberto sua voz de uma forma abrangente, né? Quando você liberta sua voz, você liberta quem você é pro mundo, você liberta os seus medos. É uma forma de desbravar o mundo e até de se autoconhecer. Então, Bruna, vou começar com você. Porque é o seguinte, a gente fez o curso, né? O curso online. E aí a gente teve algumas lives, alguns encontros com os alunos pela internet. Sim. Que legado você quer deixar? Que mensagem você quer que fique a respeito de você? O que as pessoas vão pensar de você? Ou vão lembrar de você quando você morrer, sei lá? E aí, de repente, teve uma surpresa, que foi um encontro que a gente fez aqui na Unidamp com todo mundo, batendo papo, comendo pizza, brincando, sem ver o que aconteceu. Veio gente lá do outro estado, veio pra cá. Veio gente do Rio Grande do Sul, Paraná, Rio de Janeiro, veio gente de qualquer canto. E a Bruna, coitada, ela veio de pertinho, mas deixou o pai dela. Coitada do pai dela, que ficou lá fora esperando. Tá esperando até agora. Porque sou eu que tô com o mapa no celular, né? Ele não sabe voltar sozinho pra casa. Ô, Bruna, fala um pouquinho. Por que você, de repente, foi atrás? O quê? Como é que foi isso? O que aconteceu? É que assim, né? Eu sempre fui uma pessoa muito tímida, não sabia me comunicar direito com as pessoas, né? Eu sempre percebia que a outra pessoa não tava entendendo o que eu tava querendo falar. Era estranho. Falava, eu aqui dentro tá maravilhoso, mas quando sai, dá aquela travada, né? Quantos anos você tem? Eu tô com 19 anos. 19. Aí, meu namorado, foi ele que me apresentou, você, né? Me apresentou aqui até esse workshop. Eu falei, ó, que legal, eu vou fazer. Então, no começo foi meio difícil, né? Os desafios. O desafio hoje é o seguinte: linguagem corporal. Porque grande parte do que a gente fala vem da sua postura corporal. Gravar vídeo no celular, você fica assim, meu Deus, eu não vou aguentar. Mas agora dá pra ver que eu já consigo olhar pra uma câmera, já consigo conversar. Sem ficar travando, sem ficar gaguejando. Isso tudo as dicas que o Wendel passou pra gente, né? Os exercícios também pra gente perder a vergonha, aprender a se comunicar. Os gestos também é importante. Você falar assim, o povo vai te olhar e falar, essa pessoa não tá tendo confiança no que ela tá falando, né? É bom falar assim, né? Ter confiança no que você tá falando. E você nesse encontro que a gente fez hoje, você falou um negócio legal do emprego. Sim. Como é que foi essa história? Eu achei legal. Sim. No começo do ano, né? Sempre meu sonho foi de trabalhar com edição de imagem. Eu tô estudando design faz uns 5 anos, mas eu nunca consegui emprego nessa área, né? Aí, no começo desse ano, a gente começou a fazer a live, né? Eu pensei, isso que o Wendel tá falando, autossabotagem, eu sei que eu faço. Só que se eu sei que eu tô fazendo isso, por que não, eu não paro? Por que eu não tento parar? Aí chegou na semana passada, veio a oportunidade, né? Falei assim, a gente tá precisando de uma pessoa que sabe editar fotos. Falei, tá bom. Aí fui lá, mandei meu currículo, fiquei feliz. Só que eu pensei, tá bom, eu já enviei o currículo, mas eu não sei o que eu vou ter que mostrar pra eles, né? Aí eu olhei o portfólio da empresa, é maravilhoso, o produto deles é maravilhoso. Falei, eu vou conseguir fazer isso? Não sei. Aí eu pensei, você tá auto-sabotando de novo. Você estudou 5 anos pra isso. Auto-sabotagem, pra quem tá chegando agora no vídeo, sabe do que se trata? A gente tem o hábito de inventar desculpas pra não fazer determinadas coisas. Porque a gente tem vergonha, tem medo de julgamento, de errar. Aí você começa a inventar desculpas, que nem, sei lá, você vai fazer regime. E aí você fala, é que não deu, é que foi aniversário de não sei o quê. Você tá se auto-sabotando. Você inventa desculpas pra não fazer aquilo que você se propôs. Sim. E aí você viu que você fazia isso. Eu vi. Naquela hora eu falei, Bruna, tá na hora de mudar. Vamos seguir o que o Wendel tava falando. Toda live ele fala isso pra você. Para de se auto-sabotar. Falei, tá bom. Eu vou conseguir. Eu consigo fazer esse trabalho. Eu tenho capacidade. Beleza. Aí no outro dia, o cara lá que enviou o portfólio, ele falou, a gente vai fazer um teste aqui. Vem aqui hoje, às 2 horas. Resumindo, eu consegui o trabalho. Eu consegui o trabalho. Yeah, bitch! Graças ao que o Wendel passou pra mim, né? Todo dia ele passou pra todo mundo. Só que eu peguei esse ensinamento pra mim. Porque eu sabia que eu sempre fico me auto-sabotando, procrastinando também. Falei, não, deixa pra fazer isso amanhã. Hoje não! Hoje não! Vou me preparar melhor. Você fica empurrando pra frente uma coisa. E hoje eu falei um negócio interessante. Eu vou me elogiar, gente. Hoje eu falei um negócio genial. Saiu, assim, mentira. É que é o seguinte. Não são as suas
as condições que determinam qual vai ser o seu destino, mas as suas decisões, porque sobre as condições, ali tá a autossabotagem. Tipo, ah, eu não tô preparado, ah, eu moro longe, ah, que hoje me pegou no dia ruim, eu tô meio gripado. Você vai dizendo que as suas condições não te permitem, mas não é isso, são as suas decisões. Vou ou não vou? Faço ou não faço? Acredito ou não acredito? E foi o que você fez, né? Você tomou uma decisão de deixar suas condições pra lá, não se auto-sabotar. Hoje sim! Hoje sim! Conseguiu! Eu consegui! Que legal, que bacana! Ela vai doar aqui os 3 primeiros meses de salário pra mim. O Felipe! Deixa eu apresentar um pouquinho do Felipe pra vocês. Felipe fez o Liberta Sua Voz. Sim. Fez o curso. E aí, o que, que aconteceu? O último desafio era mandar um vídeo. Era você gravar um vídeo, uma selfie, olhando não pra tela, olhando pra câmera. Perfeito. Pra quem estiver vendo, parecia que você tá olhando nos olhos. E o Felipe, conta pra como é que você fez esse vídeo? Ah, então, eu tive a brilhante ideia. Eu podia simplesmente estar na minha casa, tranquilinho ali, pegar o meu celular, gravar uma, duas vezes, até ficar bom. Mas não, eu falei, não, acho que isso daí talvez fosse fácil, vamos dizer assim. Ah, vou querer fazer um desafio mesmo, um desafio pra mim, não só um desafio do curso. Ah, eu vou fazer esse vídeo no meio do metrô, voltando do trabalho. Ah, acho que vai ser um desafio legal. Confesso que quando eu tava saindo, eu fiquei o dia inteiro pensando. No dia que eu falei, ah, vou gravar, eu já acordei pensando que eu ia fazer isso. Que horas que eu vou fazer? Eu vou na ida, vou na volta. Aí na ida eu dei uma procrastinada, eu falei, não, vou fazer na volta. Né? Deixa eu me preparar um pouquinho. Aí beleza, aí passou o dia todo e eu com aquilo na cabeça. Aí chegou na hora da volta, falei, agora ou é agora ou nunca, eu vou ter que gravar. Saí do metrô ali que eu peguei, tava voltando do trabalho, tava subindo as escadas, falei, agora. Tava com fone no ouvido, peguei o celular, botei pra gravar, falei, esse é um tiro só, vai ter que ser agora. Botei pra gravar e comecei a falar. São as cachorras eu nem sabia que eu tava tremendo. Todo mundo. Mas tentando me concentrar pra olhar pra câmera. Uma hora você falou, tô até meio cansado aqui, você tava andando e falando. Exatamente. E um monte de gente em volta, que era horário de pico, então tinha muita gente, eu tava tremendo. E ainda no final, ainda pra acabar, começou a lacrimejar meu olho. Eu não tava triste, mas meu olho começou a lacrimejar no final do vídeo. Eu falei, não vou fazer outro. Eu tava, ó, pessoal, vai tá lacrimejando e tal. E foi assim o vídeo, não vou fazer outro não. E era uma situação que você jamais imaginou fazer. Não imaginava. Só um tempo atrás, que eu tenho certeza que eu não faria. Sim. Tenho certeza que eu não faria. Porque uma dos ideais, né, do curso é exatamente isso. A gente se colocar em situações realmente desconfortáveis para você superar as barreiras que a gente encontra na vida pessoal, na vida amorosa, na vida às vezes familiar, né? Tem dificuldade de conversar com o pai, com a mãe, com o irmão, de entender, né? Não só de conversar, mas de entender e aí também conseguir se colocar de forma que a outra pessoa te entenda. E você é engenheiro, né, cara? Eu sou engenheiro civil. Não atuo na área, eu trabalho como consultor para construção civil, mas eu sou engenheiro, sim, eu trabalho muito com comunicação, então o curso vai me ajudar bastante com isso. Mas trabalha com comunicação de que forma? Hoje, na posição que eu tô, eu trabalho muito em clientes, então eu tenho que conversar com clientes, coletar informações para poder fazer o projeto. E eu tenho que usar essas informações que eu coletei para passar para minha equipe para poder gerar o resultado que eu quero. Aham. Então eu tenho que saber passar o que eu quero para poder receber o resultado que eu espero. Então você tem que entender o cliente, você também precisa fazer com que o cliente simpatize com você e confie em você. Exato. Você está sendo a primeira pessoa ali a dar a cara em nome da empresa. Exatamente. E aí você tem que passar com precisão as informações que você coletou de forma que a equipe te entenda e realize o trabalho. Exatamente. E também, ao mesmo tempo, a equipe tem que fazer por você, porque eles podem te boicotar e te ferrar lá dentro da empresa. Com certeza. Eu tenho que ter a confiança deles, então eu tenho que passar essa confiança pra eles, pra eles poderem gerar o resultado que eu quero mesmo e ter um bom, uma boa, como posso dizer, é um trabalho em equipe mesmo. Exato. Né? Tem que ser um bom ambiente de trabalho para as coisas fluírem naturalmente. E o legal do curso, rapidinho, pra explicar, tentar explicar pra vocês, com técnicas que eu aprendi em dublagem, dublando os meus personagens, né, que são variados, né, o Goku, o Bear Grylls, o Cake Boss, ou os atores dos filmes, né, que um é mau, o outro é bonzinho, um é medroso, o outro é líder, enfim, com esses perfis todos, eu fui aprendendo a construir personagens. E esses personagens me ajudaram na vida pessoal e profissional. E aí eu acabei criando uma fórmula, né, que eu dividi com vocês, né, de comunicação, que envolve um camelo, né? Envolve vaia, né? Sim, a gente não quer só a plata, tem vaia. Enfim,
E a comunicação ela não é só de mim para você, né? É de mim para você, ela é de mim comigo mesmo. Você tem que principalmente saber se comunicar consigo mesmo para que você consiga transformar essa comunicação em algo maior e você conquistar os seus objetivos. Os objetivos que você deseja no trabalho, na vida pessoal. E também a vida vai te apresentar, às vezes, uma situação daqui 10 anos, que aí você vai saber que, puxa, como foi fundamental e importante aquilo que eu desenvolvi através do camelo, da vaia. Com certeza. Eu liberto sua voz. E eu fiquei muito contente aqui mesmo com o relato de vocês, com a participação de vocês. Saber que, de certa forma, eu estou contribuindo para essas transformações na vida de vocês, do grupo que a gente fez aqui. Já que a gente está falando aqui em Liberto Sua Voz, vai rolar a Semana Liberto Sua Voz. Deu a louca no gerente, não, brincadeira. A Semana Liberto Sua Voz, vou deixar aqui na descrição do vídeo um link, se você se interessar, quiser se inscrever, saber como é, o que vai rolar nessa Semana Liberto Sua Voz. Quem se inscrever aqui vai receber, minha equipe vai mandar para o e-mail de vocês, meu e-book, que são os 8 vilões, vocês lembram disso? Sim. Sim. Os 8 vilões que te impedem de ser ouvido e admirado. Então existem vilões que atrapalham você na hora de se comunicar, na hora das pessoas te ouvirem, prestarem atenção, te admirar. Quem se inscrever aqui vai receber esse e-book e vai receber as informações de como é que vai rolar a Semana Liberte a Sua Voz, beleza? Aproveita e dá like aqui no vídeo também, já que vai clicar lá no link. Clica no like também, clica no joinha, beleza? Se inscreva no canal, tem o sininho aqui também pra você receber notificação que toda semana tem vídeo. Vale a pena, hein? E eu tô super contente, que eu jamais imaginei na minha vida que eu fosse fazer um vídeo pro canal com alunos meus que participaram aí dessa... Nunca imaginei gravar pra uma câmera. Nunca imaginei gravar do lado do Wendel. E com a dinâmica, a gente fez algumas dinâmicas de trabalho hoje, né? Que envolvia linguagem corporal, linguagem vocal, exercícios e tal. Eu tô surpresa que os dois estão super à vontade falando e tal. Estou muito, muito contente mesmo de ver o resultado. De saber, como o Leonardo falou, um dos alunos hoje, né? De como eu acabo impactando na vida das pessoas de uma forma diferente, não só pelos personagens, pela dublagem. E eu espero poder impactar mais ainda a vida de muitas pessoas, porque, como eu disse, se comunicar não é só falar bem, usar as palavras certas da maneira correta, linda, com um tom de voz perfeito. Se comunicar é uma coisa que todos nós podemos fazer. Todo ser humano precisa fazer. Então, o Liberte Sua Voz, mais do que te tornar eloquente, quer te tornar um elo quente. Você escreve aqui, ô editor. Eloquente e elo quente. Um elo quente por quê? Porque o elo é você, um elo de comunicação, um elo de conexão, um elo que liga você ao mundo, às pessoas. E quente no sentido de você ser intenso, ser verdadeiro, ser autêntico e ser único. Então a proposta do Liberte Sua Voz é que você consiga realmente se conhecer, se mostrar para o mundo usando todos os elementos que a comunicação pode usar através da linguagem vocal e linguagem corporal. Mais alguma coisa que vocês querem falar? Só tenho a agradecer a tudo que você fez por mim, que eu sei que eu vou usar muito das suas dicas, dos seus exercícios, nossa, estão me ajudando muito. Muito obrigada. Que bom, não para, não para. Não vou parar. É pro resto da vida. É, eu só queria acrescentar que uma das coisas que eu vou levar aqui do curso é a questão exatamente de criar o seu personagem. Sim. Porque você consegue se colocar em situações que você nunca se imaginava. Então você se prepara pra isso. É, no metrô mesmo eu até brinquei, falei que era o personagem que eu tava querendo, era o Felipe Blogueiro. Fazendo aqueles vídeos e tudo mais. Então é uma coisa que eu vou levar pra... É um dos elementos do curso que eu acabei não falando, que de você criar o seu personagem. Assim como eu incorporo vários personagens com a minha voz, é você criar, né, um personagem, desenvolver com o seu corpo, com a sua voz, aquele personagem que pode transformar sua vida. Mas aí tem um monte de técnicas e tal, e a gente conversa sobre isso. Então, clica no link aqui para participar do Semana Liberte Sua Voz, se inscreva lá e vai receber o e-book Os 8 Vilões que Te Impedem de Ser Ouvido e Admirado. Valeu, galera! Um beijão! Falou. Estaladão! Valeu. Tchau, tchau, tchau!